Boa noite, galera. Tamo indo embora, campeão Dragon Pharma. Galera, tamo na estação Carandiru, eu e minha mulherzinha. Tamo indo embora, esperando o metrô, né? Daqui a pouco chega aí o metrô. Acho que daqui uma hora nós estamos em casa para descansar. E amanhã nós trocamos uma ideia, bate um papo aí. Mas galera, desde já, tô agradecendo aí os comentários de vocês que seguem, me seguem aí, que curte meu trabalho, tá? Meus seguidores. Tamo aí, galera, tamo aí, mais uma vitória. E vamos pensar agora se nós vamos pro Olímpia, tá? E galera, Deus abençoe a todos. Vamos que vamos. Lá vem o bichão, ó.
Eita! Salve, galera!